Boa tarde, pessoal. Sou o Eric, da Conte Soluções Imobiliárias. Vou apresentar para vocês esse apartamento, localizado aqui em Osasco, condomínio residencial Maresias, pessoal. Dá uma olhada nessa cozinha aqui, ó. Um planejado. Armário. Show de bola, né, pessoal? Aqui nós temos a área de serviço. Também com esse pequeno planejado. Maravilhoso. Dá uma olhadinha nessa sala. Bem ampla. Olha que vista privilegiada aqui nessa sacada. Aqui você pode observar o rodoanel, o atacadão bem próximo. Autonomista mais aqui embaixo. Show de bola. Aqui do nosso lado direito nós temos um quarto, pessoal. Que acabamento, hein? Esse banheiro tem. Bacana. Aqui nós temos o segundo quarto, pessoal. Com esse lindo guarda-roupa, planejado também. Pessoal, fica localizado aqui em Osasco, no bairro Quitaúna. Para mais informações, acesse nosso site ou agende uma visita conosco. Estaremos aguardando. Até mais.